Daniel, segunda parte. O rei Nabucodonosor fez uma estátua de ouro de 60 côvados de altura e 6 de largura. Erigiu-a na planície de Dura, na província da Babilônia. Depois convidou os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os conselheiros, os tesoureiros, os juristas, os juízes e todas as autoridades da província a comparecerem à inauguração da estátua ereta pelo rei Nabucodonosor. Assim sendo, reuniram-se os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os conselheiros, os tesoureiros, os juristas, os juízes e todas as autoridades das províncias para a inauguração da estátua ereta pelo rei, diante da qual todos permaneceram de pé. Então foi feita por um arauto a seguinte proclamação: povos, nações, gentes de todas as línguas, eis o que se traz a vosso conhecimento. No momento em que ouvirdes o som da trombeta, da flauta, da cítara, da lira, da harpa, da cornamusa e de toda espécie de instrumentos de música, vós vos prostrareis em adoração diante da estátua de ouro ereta pelo rei Nabucodonosor. Quem não se prostrar para adorá-la será precipitado sem demora na fornalha ardente. Assim, logo que as pessoas ouviram o som da trombeta, da flauta, da cítara, da lira, da harpa, da cornamusa e de toda espécie de instrumentos de música, prosternaram-se todos, povos, nações e gentes de todas as línguas, em adoração diante da estátua de ouro ereta pelo rei Nabucodonosor. Nesse mesmo momento, alguns caldeus aproximaram-se para caluniar os judeus. Dirigiram-se ao rei Nabucodonosor. Senhor, disseram, longa vida ao rei. Tu mesmo, ó rei, proclamaste por edital que qualquer homem que ouvisse o som da trombeta, da flauta, da cítara, da lira, da harpa, da cornamusa e de toda espécie de instrumentos de música, teria de prostrar-se em adoração diante da estátua de ouro, e quem se recusasse seria precipitado na fornalha ardente. Pois bem, há aí alguns judeus a quem confiaste a administração da província da Babilônia, Sidraque, Misaque e Abdênago, os quais não tomaram conhecimento do teu edito, ó rei, não rendem culto algum a teus deuses e não adoram a estátua que erigiste. Nabucodonosor, dominado por uma cólera violenta, ordenou o comparecimento de Sidraque, Misaque e Abdênago, os quais foram imediatamente trazidos à presença do rei. Nabucodonosor disse-lhes: é verdade, Sidraque, Misaque e Abdênago, que recusais o culto a meus deuses e a adoração à estátua de ouro que erigi? Pois bem, estáis prontos no momento em que ouvirdes o som da trombeta, da flauta, da cítara, da lira, da harpa, da cornamusa e de toda espécie de instrumentos de música, a vos prostrardes em adoração diante da estátua que eu fiz? Se não o fizerdes, sereis precipitados de relance na fornalha ardente. E qual é o Deus que poderia livrar-vos de minha mão? Sidraque, Misaque e Abdênago responderam ao rei Nabucodonosor: de nada vale responder-te a este respeito. Se assim deve ser, o Deus a quem nós servimos pode nos livrar da fornalha ardente e mesmo, ó rei, de tua mão. E mesmo que não o fizesse, saibas, ó rei, que nós não renderemos culto algum a teus deuses e que nós não adoraremos a estátua de ouro que erigiste. Então a fúria do Nabucodonosor desencadeou-se contra Sidraque, Misaque e Abdênago. Os traços de seu rosto alteraram-se
e ele elevou a voz para ordenar que se aquecessem a fornalha 7 vezes mais que de costume. Depois deu ordem aos soldados mais vigorosos de suas tropas para amarrar Sidraque, Misaque e Abdênego e jogá-los na fornalha ardente. Esses homens foram então imediatamente amarrados com suas túnicas, vestes, mantos e suas outras roupas e jogados na fornalha ardente. Mas os homens que por ordem urgente do rei tinham superaquecido a fornalha e lá jogado Sidraque, Misaque e Abdênego foram mortos pelas chamas, no momento em que eram precipitados na fornalha os 3 jovens amarrados. Ora, estes passeavam dentro das chamas, louvando a Deus e bendizendo o Senhor. Azarias, em pé, bem no meio do fogo, fez a seguinte oração: Sede bendito e louvado, Senhor, Deus de nossos pais, que vosso nome seja glorioso pelos séculos. Vós sois justo em todo o vosso proceder. Vossas obras são justas, vossos caminhos são retos, vossos julgamentos são equitativos. Exercestes um julgamento equitativo em tudo aquilo que nos infligistes, e em tudo aquilo que infligistes à cidade santa de nossos pais Jerusalém. Foi em consequência de um julgamento equitativo que vós nos infligiste tudo isso por causa de nossos pecados. Pecamos, erramos afastando-nos de vós, em tudo agimos mal, não obedecemos a vossos preceitos, não os pusemos em prática, não observamos as leis que nos destes para a nossa felicidade. Em todos os males que enviaste sobre nós, em tudo que nos infligistes, foi um justo julgamento que exercestes, mesmo entregando-nos nas mãos dos inimigos injustos, de ímpios enfurecidos, às mãos de um rei, o mais iníquo e o mais perverso de toda a terra. Agora não ousamos nem mesmo abrir a boca, vergonha e ignomínia para vossos servos e a nós que vos adoramos. Pelo amor de vosso nome, não nos abandoneis para sempre, não destruais de modo algum vossa aliança, não nos retireis vossa misericórdia em consideração a Abraão, vosso amigo, Isaque, vosso servo, Israel, vosso santo, aos quais prometestes multiplicar sua descendência como as estrelas do céu e a areia que se encontra à beira do mar. Senhor, fomos reduzidos a nada diante das nações, fomos humilhados diante de toda a terra, tudo devido a nossos pecados. Hoje já não há príncipe, nem profeta, nem chefe, nem holocausto, nem sacrifício, nem oblação, nem incenso, nem mesmo um lugar para vos oferecer nossas primícias e encontrar misericórdia. Entretanto, que a contrição de nosso coração e a humilhação de nosso espírito nos permita achar bom acolhimento junto a vós, Senhor, como se nós nos apresentássemos com o holocausto de carneiros, de touros e milhares de gordos cordeiros. Que assim seja hoje e de nosso sacrifício em vossa presença, que possa reconciliar-nos convosco, porque nenhuma confusão existe para aqueles que põem em vós sua confiança. É de todo o nosso coração que nós vos seguimos agora, que nós vos reverenciamos, que buscamos vossa face. Não nos confundais, tratai-nos com vossa habitual doçura e com todas as riquezas de vossa misericórdia. Ponde em execução vossos prodígios para nos salvar, Senhor, e cobri vosso nome de glória. Que sejam então confundidos aqueles que maltratam vossos servos, que eles sofram a vergonha de ver a ruína de seu poderio
e o aniquilamento de sua força. Assim saberão que sois o Senhor, o Deus único e glorioso, sobre toda a superfície da terra. Enquanto isso, os homens do rei que os haviam lá jogado não cessavam de alimentar a fornalha com nafta, estopa, resina e lenha seca. Então as chamas, subindo a 49 côvados acima da fornalha, ultrapassavam a grade e queimaram os caldeus que se achavam perto. Mas o anjo do Senhor havia descido com Azarias e seus companheiros à fornalha e afastava o fogo. Fez do centro da fogueira como um lugar onde soprasse uma brisa matinal. O fogo nem mesmo os tocava, nem lhes fez mal algum, nem lhes causava a menor dor. Então os 3 jovens elevaram suas vozes em uníssono para louvar, glorificar e bendizer a Deus dentro da fornalha neste cântico. Sede bendito, Senhor Deus de nossos pais, digno de louvor e eterna glória. Que seja bendito o vosso santo nome glorioso, digno do mais alto louvor e de eterna salvação. Sede bendito no templo de vossa glória santa, digno do mais alto louvor de eterna glória. Sede bendito por penetrardes com olhar os abismos e por estardes sentado entre os querubins, digno do mais alto louvor e de eterna exaltação. Eles continuaram louvando a Deus assim bastante tempo. Então Nabucodonosor, admirado, levantou-se precipitadamente, dizendo a seus conselheiros: Não foram 3 homens amarrados que jogamos no fogo? Certamente, majestade, responderam. Pois bem, replicou o rei, eu vejo 4 homens soltos que passeiam impunemente no meio do fogo. O 4º tem a aparência de um filho dos deuses. Dito isso, Nabucodonosor aproximou-se da porta da fornalha, exclamou: Sidraque, Misaque, Abdênago, servos do Deus Altíssimo, saí, vinde. Então Sidraque, Misaque e Abdênago saíram do meio do fogo. Os sátrapas, os prefeitos, os governadores e os conselheiros do rei, em grupos à volta, verificaram que o fogo não tinha tocado nos corpos desses homens, que nenhum cabelo de suas cabeças tinha sido queimado, que suas vestes não tinham sido estragadas e que eles não traziam nem indício de odor de fogo. Nabucodonosor tomou a palavra. Bendito seja, disse, o Deus de Sidraque, de Misaque e de Abdênago. Ele enviou seu anjo para salvar os seus servos, os quais, depositando nele toda a sua confiança e transgredindo as ordens do rei, preferiram expor suas vidas a se prostrarem em adoração diante de um Deus que não era o seu. Em consequência, dou ordem que todo homem pertencente a qualquer povo, nação ou língua, que ousar falar mal, seja o que for, contra o Deus de Sidraque, Misaque e Abdênago, seja despedaçado e sua casa reduzida a um montão de imundícies, porque não há outro Deus capaz de realizar uma libertação assim. Depois, o rei ainda melhorou a situação de Sidraque, Misaque e Abdênago na província da Babilônia. Do rei Nabucodonosor a todos os povos, nações e pessoas de todas as línguas que habitam a terra, felicidade e prosperidade. Pareceu-me bom fazer-vos conhecer os milagres e prodígios que o Deus Altíssimo operou em mim. Como são grandes seus milagres e como são poderosos seus prodígios. Seu reinado é um reinado eterno e sua dominação perdura de geração em geração.